Oi, gente, separei para vocês os melhores vídeos da Laurinha. Espero que se divirtam muito assistindo, bora lá? Oi, gente, passando pela farmácia vi uns brincos muito bonitinhos e então pensei, ah, vou furar a orelha da Laurinha. Fiquei com uma dozinha, mas não resisti e comprei esses brinquinhos aqui. Comecei a separar as coisinhas para furar a orelhinha dela. Separei agulha, algodão, álcool, os brincos. Brinquedinhos para distraí-la caso ela chore muito. E sua tetê. Peguei umas pedrinhas de gelo para colocar antes. Dizem que ajuda para não doer muito. Então vamos lá. É rapidinho, meu amor, só vai doer um pouquinho. Como uma formiguinha. Não, minha linda, não chore. Olha aqui seu brinquedinho. Uma já foi, agora a outra. Pronto, minha bonequinha, acabou. Ai, que dozinha que deu, mas não ficou uma lindeza com esses brinquinhos? Se você gosta desse tipo de vídeo, já curte e se inscreva no canal para não perder os próximos. Notei algo de errado na Laurinha. Fiquei preocupada. Ela estava esfregando muitos olhinhos, principalmente quando estava vendo TV ou assistindo vídeos no celular. Olhei de perto seus olhinhos e não vi nada de errado. Agendei uma consulta com o oftalmologista. Ele fez algumas perguntas, fez alguns exames. Examinou os olhinhos da Laurinha com um aparelho estranho. No final me deu um papel e disse que o diagnóstico da Laurinha é olho cansado. Proibiu ela de ver telas por muito tempo. No máximo uma hora por dia para ela ver desenhos. Disse que ela iria precisar usar óculos por um tempo. Disse que seguindo as recomendações, talvez com o tempo seu olhinho possa melhorar. Saí de lá e já passei em uma ótica. Mandei fazer esses dois óculos. Qual vocês preferem? O rosa ou o lilás? Deixa aí nos comentários para eu saber. Penteados que eu faço na minha bebê reborn Laurinha. Tem muitos outros, mas não dá para postar todos aqui. Se tiver 1000 comentários e 1000 curtidas nesse vídeo, eu posto a parte 2. Separo uma mechinha no topo da cabeça e amarro com um elástico. Depois coloco um lacinho. E fica essa lindeza. Separo o cabelo todo ao meio. Amarro de um lado. Agora o outro. Ajeito a franjinha. E ficou assim. Com o cabelinho partido ao meio, pego uma mecha e amarro com a xuxinha. Agora do outro lado. Fica muito lindinha. Separo uma mechinha, enrolo e amarro com elástico. Vou fazendo isso em mais 3 mechinhas. Ficou assim o resultado. Muito linda, né? Curta o vídeo e se inscreva no canal para não perder os próximos. Oi, gente! Hoje é o primeiro dia de creche da Laurinha. Vou separar as coisinhas dela para levar. Vou colocar tudo nessa mochilinha aqui. 4 fraldas. 2 trocas de roupas. Uma toalha de banho. Uma toalhinha de boca. Pomada para assaduras. A mamadeira dela. Um brinquedo. A agenda de recados. Para as tias anotarem tudo o que precisar. Acho que está tudo aqui, não esqueci de nada. Agora vamos arrumar essa princesinha. Separei essa roupinha aqui para ela. Vou arrumar o cabelinho dela, vai ficar linda para o primeiro dia na creche. Se você gosta de vídeos assim, já curte e se inscreva no canal para não perder os próximos. Prontinho. Não ficou linda essa princesa na mamãe? Agora vamos, não pode chegar atrasada no primeiro dia, né? E vocês aí? Já começaram as aulas? Deixa aí nos comentários para eu saber. Beijos e até o próximo vídeo. Oi, gente! Hoje a Laurinha vai tomar banho de piscina, bora lá ver? Olha como ficou linda essa bebê de maiô. Colocar o óculos de sol. Vamos levar o protetor para passar mais depois. Levar alguns brinquedinhos. A água estava um pouco fria, ela reclamou um pouquinho, fui brincando com ela e logo se acalmou. Aí começou a diversão. Vamos molhar um pouco essa cabecinha. E logo, logo começou até a nadar. Olha essas perninhas na água, que gostosura! Você está tremendo, meu amor. Acho que está na hora de sair da água. Deixe seu like e se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos.
Oi, gente, hoje vamos no parquinho e vocês é que vão escolher o look dessa princesinha. Para o primeiro look, separei essa blusinha. Essa jardineira azul marinho com detalhes de sorvete. Essa sandalinha dourada e um lacinho rosa com bolinhas coloridas. O segundo look, separei essa blusinha. Esse shortinho jeans que fica muito lindinho nela. Essa sandalinha de florzinha. E um lacinho rosa de princesa. Agora é com vocês. Look 1 ou look 2? Comentem muito aí. Na parte 2, vou vestir ela com o look mais votado. Oi, gente! E como eu disse no vídeo anterior, vocês é que iam escolher entre o look 1 e 2 para a Laurinha ir para a pracinha. Essa disputa foi bem difícil, mas vocês votaram bastante e esse foi o look mais comentado. O look 1 foi o que ganhou, e ela ficou muito lindinha. Mas se esse vídeo tiver 1000 curtidas, eu faço outro, vestindo o look 2 na Laurinha. Bora curtir e compartilhar para os amigos curtirem também, e assim, o vídeo 2 sai rapidinho para vocês. Oi, gente, furei a orelhinha da Laurinha, e tem vídeo no canal, correm lá depois para vocês verem. Eu prometi para vocês que se o vídeo, look vencedor, tivesse 1000 curtidas, eu faria outro vestindo o look 2 nela. E vocês conseguiram, vamos ver como nossa princesinha vai ficar vestindo o look 2. Vou pentear o cabelinho dela. Olha esse lacinho de princesa, gente, é lindo! Uma pulseirinha rosa para deixar ela mais lindinha ainda. E olha esse resultado! Ela ficou muito linda, gente! Já curte e se inscreva para não perder os próximos vídeos. Oi, gente! Acabei de dar um banho nessa princesinha e ainda não sei qual look visto nela. Vocês é que vão me ajudar a escolher. Se você gosta desse tipo de vídeo, já curte e se inscreva no canal para não perder os próximos. Separei essa blusinha e esse macacãozinho cinza. Um look bem fofinho e despojado. Essa tiara amarela e essa pulseirinha para combinar. Para o próximo look, separei um body branco. Este short saia rosinha de corações. Esse lacinho rosa. E uma pulseirinha rosa. Um look bem menininha e romântico. Tenho certeza que você vai ficar linda, meu amor. Agora é com vocês, gente. Hora de vocês decidirem. Qual look a Laurinha vai vestir? Look 1? Look 2? Comentem muito aí. Na parte 2, vou vestir ela com o look mais votado. Oi, gente! Pedi para vocês escolherem um look para a Laurinha. Look 1. Look 2. E esse foi o look que vocês mais comentaram. Acho que ela vai ficar muito linda. E esse foi o resultado. Ficou incrível, não é? O look 2 foi o vencedor, mas se este vídeo tiver 1000 curtidas, eu faço outro, vestindo o look 1 nela para vocês verem.
Como eu prometi para vocês que se o vídeo do look vencedor tivesse 1000 curtidas, eu faria outro vestindo o look 1 para vocês verem. Vamos ver como vai ficar essa princesa. E ela ficou assim. Não é a bebezinha mais linda desse mundo? Quantas curtidas essa lindeza merece? A meta de curtidas desse vídeo é 5 mil, compartilhem, vocês conseguem. Briguei com minha irmã por causa da minha bebê reborn Laurinha. Foi assim, minha irmã veio me visitar, ela tem uma filha de 9 anos. Quando me pedem, eu até deixo pegar a Laurinha, mas aviso para tomar muito cuidado, como se fosse um bebê de verdade. Porque bebês reborn são caros, não pode deixar cair, porque arranha e suja. Não pode ficar penteando o cabelo, essas coisas. Nesse dia, minha sobrinha me pediu para pegar a Laurinha. Eu deixei e pedi que tomasse muito cuidado com ela. Estava na sala conversando com minha irmã. Quando minha filha me chamou para ver o que a prima tinha feito com a bebê reborn Laurinha, corri para o quintal, onde ela estava e a minha bebê reborn e tomei um susto. A Laurinha estava jogada com o rosto no chão e toda suja de terra. Fiquei muito brava e disse para minha irmã, olha o que sua filha fez com a minha bebê reborn. Ela disse para mim, para de drama, é só uma boneca. Eu disse que sim, era uma boneca, mas tinha que ter cuidado com ela, pois custa caro e estraga. Ela ficou com raiva e foi embora. Vou contar mais uma história real, que aconteceu comigo sobre bebês reborn. Minha filha gostou tanto de sua bebê reborn, que onde ela ia, queria levá-la. Um certo domingo à tarde, a chamei para irmos à pracinha. Ela ficou muito animada e, como sempre, quis levar sua bebê reborn. Como era inverno e aqui na minha cidade, é bem frio, vesti uma roupa bem quentinha na minha filha. No entanto, não me preocupei com a bebê reborn, já que ela não sente frio, né? Ela foi vestida com um vestidinho e uma sandalinha apenas. Minha filha estava se divertindo nos brinquedos da pracinha, então me entregou sua bebê reborn para que eu a segurasse. Tinha um casal sentado na minha frente que não parava de me olhar. Quando minha filha se sentou ao meu lado, o casal se aproximou e a mulher disse, me desculpe, mas não podia deixar de te falar isso. Porque sua filha mais velha está toda agasalhada, enquanto essa pobre bebezinha está aí passando frio com essa roupinha? Comecei a rir e expliquei que não era um bebê de verdade. Curtam e se inscrevam no canal para não perder os próximos vídeos. Oi gente, enquanto troco a Laurinha, vou contar para vocês uma história que aconteceu comigo. Comprei a Laurinha para minha filha de 5 anos. Quando chegou, ela ficou muito feliz e animada. Onde íamos, ela queria levá-la. Eu até tentava evitar, já que muitas vezes quem carregava era eu, porque ela não conseguia segurá-la muito tempo, era um pouco pesada para ela. Um dia, fomos ao supermercado e levamos a Laurinha. Todo mundo ficava olhando. Muita gente chegava perto para perguntar onde comprei e diziam que parecia muito ser um bebê de verdade. Eu estava perto do meu carro e ia guardar as compras no porta-malas, dei a Laurinha para minha filha segurar, e de repente, chegou uma senhorinha e me chamou a atenção dizendo, você não tem juízo? Deixando essa garotinha segurar o seu bebê? Ela é muito pequena, pode deixá-la cair. Então mostrei a ela que era um bebê reborn, que não era de verdade. Ela ficou sem graça, se desculpou e saiu. Para mais histórias com bebê reborn, curta e se inscreva no canal. Fui com a minha filha de 7 anos na rua, pois precisava comprar umas coisinhas para casa. Como sempre, ela quis levar sua bebê reborn. Eu não queria, pois aqui na minha cidade, não é muito comum bebês reborn, então acaba chamando muita atenção, muitas pessoas ficam olhando. Muitos até me param para perguntar onde comprei, quanto custou, esse tipo de coisa. Mas de tanto minha filha insistir, acabei deixando ela levar. Estávamos passando em algumas lojas, comprei algumas coisas, muita gente já tinha me parado para ver a bebê reborn de perto. Algumas pessoas até quiseram pegá-la no colo. Eu particularmente não gosto que peguem, tenho medo de estragar. Estava com algumas sacolas de compras e segurando a bebê reborn, e minha filha a meu lado. Fomos atravessar a rua, estava bastante trânsito. De repente, o motorista parou, colocou a mão para fora, pedindo para os outros carros pararem também, e eu atravessei. Quando passei perto do motorista, ele disse, meu Deus, eu achei que fosse um bebê de verdade, e começou a rir. Oi gente!
Vou arrumar essa princesinha para irmos ao mercado. Separei esse vestidinho rosa. Esse sapatinho branco. Esse laço de princesa. Essa chupetinha rosa que vai super combinar com a roupinha dela. Peguei a escovinha de cabelo para pentear o cabelinho dela. Vou começar desabotoando esses botões aqui. Se você é assim como eu, e adora trocar a roupinha de seu bebê reborn. Ou se você ainda não tem o seu, mas também ama bebês reborn, já se inscreva aqui no canal para não perder nenhum vídeo. Agora vou vestir esse vestidinho rosa nela, ela vai ficar linda. Vou calçar o sapatinho. Agora o outro. Agora pentear esse cabelinho. Colocar o lacinho e pronto. Agora a chupetinha e olha gente como ficou essa princesa. Se você gostou do vídeo, curta e se inscreva no canal, beijos e até o próximo. Curte muito para a parte 2.